Olá! Hoje eu vim falar pra vocês da resenha deste livro aqui, ó, que eu li em e-book. Vou deixar a capinha aqui pra vocês, né? Porque pra ficar mais bonitinha aí pra vocês verem. E antes de começar essa resenha, preciso adiantar que eu sou uma pessoa muito crítica pra ler romance, né? Porque não é meu gênero preferido. Esse livro é um romance, né? Então, deixa avisado aí pra vocês e bora pra resenha. Esse livro eu baixei gratuito na semana do livro desse ano. E eu fui ler só agora, junto com uma amiga. Como eu falei, meu gênero preferido não é romance, mas eu leio alguns romances. Tem alguns que eu não leio, dependendo da sinopse, eu não leio. Mas esse livro aqui, o romance desse livro, fica em segundo plano, tá? Para começar, a escrita da Jenny Coogan é muito viciante, assim. A leitura flui muito rapidamente. Então, é um livro que te prende, assim, e ela descreve uns cenários, né? Não é em excesso, você consegue imaginar, e aí você fica pensando, sabe, nesse cenário. Então eu fiquei presa nesse livro muito tempo depois que eu terminei o livro, e fiquei presa no cenário, assim, pensando, imaginando, muito, muito gostoso. Então é um livro muito leve, é uma leitura muito fluida, e esse romance fica realmente em segundo plano. Ele vai contar a história da Nina, que é uma bibliotecária, ela trabalha numa biblioteca pública na Inglaterra. E aí acontece uma reviravolta assim, na vida deles, porque várias bibliotecas começam a fechar e abrir em um outro estilo. Então diminuiu a quantidade de bibliotecas e abriu em um outro estilo, né? A Nina adorava trabalhar na biblioteca indicando livros, ela conseguia indicar ali cada gênero para cada pessoa certinho, né? Ela lia muito, então ela tinha bastante acervo para indicar para essas pessoas, né? Então, se a pessoa gostava de thriller, ela indicava uma pessoa amava, voltava, enfim, é o que ela ama fazer na vida dela. Mas não vão, as bibliotecas não vão trabalhar mais nesse estilo, e é um estilo mais mecânico, e ela não curte, sabe? E também, para ela conseguir essa vaga, ela precisa concorrer com várias outras pessoas da própria biblioteca dela, né? Que ela trabalha hoje. E aí ela tá nesse processo, né? Começa o livro, ela está nesse processo de concorrer a essa vaga aí, nesse novo estilo. E ela tem um amigo, né? Ela tem um amigo e ela mora com uma amiga. Então ela trabalha com esse amigo dela, que não lembro o nome, e ela mora, divide apartamento com essa outra amiga que não trabalha com ela é contadora, essa amiga. E ela tá nesse processo e ela tá se sentindo muito infeliz, porque não é o que ela quer, sabe? Trabalhar, ela não se vê trabalhando nisso. Até que ela vê um anúncio de uma van. E ela pensa, poxa, por que que eu não pego meus livros, que eu tenho um monte de livros, compro essa van, vou dar uma olhada nessa van e coloco os meus livros lá na van e monto minha biblioteca e vou rodando por aí, né? Realizar um sonho aí, não vou depender de mais ninguém, vou fazer o que eu gosto, enfim. E aí ela vai atrás desse anúncio, ela vai olhar esse anúncio, só que essa van, ela tá na Escócia e ela está na Inglaterra, né? Ela vive na Inglaterra, trabalha na Inglaterra. E aí esse amigo que trabalha com ela fala, mas menina, você tá doida, né? Desestimula. Ela fala, como que você vai largar um emprego CLT aqui, um emprego fixo, uma renda fixa para ir se aventurar aí em outro país sozinha? Isso, vai estar lá sozinha, isso não vai dar certo, né? Só se você quietava aqui e ficava aqui mesmo e tentava ir uma outra biblioteca, só que as bibliotecas estão muito raras, então é muito difícil dela conseguir, né, um emprego. Ou então ela aceita trabalhar desse jeito, nessa nova estrutura das empresas, né? Ou ela vai atrás do sonho dela. E, enfim, ela vai atrás dessa van, vê, se ela realmente vai. Ela vai atrás da van e vê, né? Não compra, mas vê. E aí o livro, ele gira em torno da Nina. Da Nina e dessa questão dela aí, se ela vai mudar, se ela vai ter coragem de mudar, se ela não vai. Então você vê que não é só um romance, né? Então o livro aborda. O que que o livro aborda? Coragem, né? Felicidade, né? Porque nem, às vezes a pessoa passa a vida inteira fazendo uma coisa que não é feliz, né? Não gosta e não tem a coragem de mudar. Aborda também, tem umas outras partes que mostra a percepção, né, humana, a empatia da Nina com outras pessoas, mostra amizade, mostra a preocupação, mostra felicidade, a infelicidade, enfim, aborda muitas questões esse livro e eu me encantei, assim, a princípio eu me encantei pela escrita mesmo da autora, é muito fluida, você lê que nem sente, assim, eu sentei uma tarde aqui, eu lembro que eu li pra caramba, ali quase me matou. Porque eu passei muito do cronograma, terminei muito antes do que a gente tinha combinado, mas tudo bem. E ela também amou o livro, então, apesar de não ser o meu estilo literário, eu gostei bastante, assim, de todas as questões abordadas e da forma que ela escreveu. Tanto que quando terminou o livro, eu fiquei um tempão, assim, presa, sabe? Nos cenários que ela descrevia e nas situações, assim. Então, foi muito, muito legal. Eu indico, eu gostei, indico. Só que se você gosta de romance, né, você tem que saber que o romance ele fica meio que em segundo plano aqui, ele não é o cerne aí do livro. Mas gostei, está aprovado e eu indico, tá? Então. Deixa um comentário aqui pra mim se você já leu esse livro, né? Ou se você tá procurando aí pra saber e se você gostou da resenha, tá bom? Obrigada por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.